Quanto que vale a vida humana? Quanto que vale a vida de uma filha, de um filho, de um pai, de um avô? Senhor ministro e presidente da República, a digital de vocês estão nessas mortes. E eu tenho fé em Deus que tanto o senhor como o presidente da República irão responder por genocídio, seja aqui no Brasil, seja no Tribunal Penal Internacional. Porque o Código Penal é claro quando diz que o resultado de que depende a existência de um crime somente é imputável a quem lhe deu causa. E considera-se causa a ação ou omissão sem a qual o resultado não teria ocorrido. Mais ainda, o artigo 29 diz: quem de qualquer forma concorre para o crime incide nas mesmas penas a este cominada na medida de sua culpabilidade. E sentencia, no artigo 13, parágrafo 2º, alínea A, que a omissão é penalmente relevante quando o agente tenha por lei obrigação de proteção, vigilância e cuidado.